Divisão de Capturas de São Paulo prende dois criminosos acusados pelo crime de estupro. Veja comigo os detalhes exclusivos. A divisão de capturas se desloca sentido Zona Norte de São Paulo. O objetivo é cumprir um mandado de prisão. Hoje, atrás do indivíduo procurado pela justiça pelo crime de estupro de vulnerável, artigo 217-A, já com condenação de 28 anos, aqui na Zona Norte da capital paulista. Os policiais se aproximam da casa de Robson Rogério da Silva, de 45 anos. Ele é acusado de abusar sexualmente de duas sobrinhas dele, que na época do crime, em 2012, tinham 9 anos de idade. Pelo telhado da casa vizinha, o policial se aproxima de pegar o criminoso. Primeira casa, pode entrar que ele tá aí. Já dentro da casa, a surpresa. Robson tentava se esconder no guarda-roupa. Ninguém tá falando que ele é mau, só que tá. Já é verdade, vamos aí. Tá. O senhor sabe por que o senhor tá sendo preso? Eu sei. No local, Robson vive com a esposa. Ele confirma que sabe o motivo de estar sendo preso. O senhor tá sendo preso pela divisão de capturas por estupro de vulnerável. A pena do senhor é de 28 anos. Mas nega a autoria dos crimes. Aí, se tá errado, o senhor vai falar lá com a juíza, tá bom? Mas o senhor vai nos acompanhar. Eu posso pôr uma camisa? Pode, o senhor vai pôr camisa e vai ligar pro seu advogado. Mas por hora, o senhor vai com a gente. Robson vai responder por estupro de vulnerável e pode pegar pena de 28 anos de prisão. Em outra ação da divisão de capturas, foi preso um outro criminoso condenado pelo estupro de duas crianças. Ele é Gildásio de Brito, de 76 anos. Delegacia de Capturas está em deslocamento para realizar a prisão de um condenado por estupro de vulnerável. O sujeito, no ano de 2017, abusou sexualmente de duas crianças. Foi condenado a 24 anos de prisão. Capturas agora, em pouco tempo, em poucos minutos, realizará a prisão de mais esse condenado e tirará de liberdade e colocará à disposição do juízo. O bandido foi localizado no bairro do Tremembé. O mandado de prisão havia sido expedido em junho deste ano. Qual o seu nome completo? Qual o seu nome completo para mim, filho? Tá, a gente não tá preso, tá? Porque quando for ter mandado de prisão... É, pois é. Algemei, por favor. Gildásio foi condenado a 24 anos de prisão pelos crimes cometidos em 2017.